Antes de venir como el justo juez, vengo como el Rey de misericordia. Antes de que llegue el día de la justicia, les será dado a los hombres este signo en el cielo. Se apagará toda luz en el cielo y habrá una gran oscuridad en toda la tierra. Entonces, en el cielo, aparecerá el signo de la cruz y de los orificios donde fueron clavadas las manos y los pies del Salvador. Saldrán grandes luces que durante algún tiempo iluminarán la tierra. Esto sucederá poco tiempo antes del último día. Mi llama de amor está quemando. Es tan grande que no la puedo mantener por más tiempo dentro de mí. Salta hacia ti con poder explosivo. Cuando se derrame, mi amor destruirá el odio satánico que contamina el mundo. El mayor número de almas serán liberadas. Nada como esto ha existido antes. Este es el milagro más grande que haré por todos. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Minha mamãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da vontade de Deus para minha alma. Abençoa-me, mãe, para que eu faça todas as minhas ações sobre vossos olhos maternais. Amém. Suprema Majestade, eu venho a sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro e último homem que existirá na Terra, para dar a ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade. Dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que farei durante o dia. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa e nossa mãe. Amém. Venha a divina vontade reinar no meio de nós. Livro do Céu, volume 1, capítulo 56. Luísa faz a confissão de seus pecados a Jesus. Lembro-me confusamente que ele pedia frequentemente, quando me encontrava junto ao Nosso Senhor, a dor dos meus pecados e a graça de que me perdoasse tudo o que de mal tinha feito. E às vezes chegava a dizer-lhe que estaria contente quando de sua própria boca me dissesse: eu perdoo todos os seus pecados. E Jesus bendito, que nada sabe negar quando é para nosso bem, uma manhã fez-se ver e me disse: desta vez quero fazer eu mesmo o ofício de confessor, e tu me confiarás todas as tuas culpas. E no momento em que fizeres isto, te farei compreender uma por uma as dores que deste ao meu coração ao me ofender, a fim de que compreenda tu por quanto pode uma criatura o que é o pecado. Tome a resolução de preferir morrer que me ofender. Enquanto isso, tu entras no teu nada e recita o El Pecador. Eu, entretanto, em mim mesmo, advertia, percebia
toda a minha miséria e maldade. E diante de sua presença, tremia toda. E me faltava a força de pronunciar as palavras do eu pecador. E se o Senhor não tivesse infundido em mim nova força, dizendo-me, não temas, se sou juiz, sou também teu pai. Coragem, sigamos em frente. Teria ficado lá sem dizer uma palavra. Então disse o eu pecador, toda cheia de confusão e humilhação. E como me via toda soberba, toda coberta por minhas culpas, dando um olhar, descobri que a culpa que mais tinha ofendido a Nosso Senhor era a soberba. E por isso disse, Senhor, me acuso ante tua presença de que tenho pecado de soberba. E ele, aproxima-te do meu coração. Ouve-me e ouve o rasgo cruel que fizeste ao meu coração com este pecado. Toda tremendo, pus meu ouvido sobre o seu coração adorável. Mas quem pode dizer o que ouvi e compreendi naquele instante? Mas depois de tanto tempo, direi só alguma coisa confusamente. Lembro-me que o seu coração batia tão forte que parecia que queria partir o peito. Logo me parecia que se despedaçava e pela dor ficava quase destruído. Ah, se poderia ter destruído o ser divino com a soberba. Ponho uma semelhança para fazer-me entender. De outra maneira, não tenho palavras para expressar. Imagine o rei e os seus pés, um verme, que, elevando-se e inflando, se começa a crer alguma coisa, e que chega a tal atrevimento, que, elevando-se, pouco a pouco, chega à cabeça do rei. E que quer tirar-lhe a coroa para coroá-la sobre sua cabeça. Logo o despoja de suas vestes reais, o lança do trono e finalmente trata de matá-lo. Mas o pior deste verme é que ele mesmo não conhece seu próprio ser. Engana-se a si mesmo, pois para se desfazer dele só se necessita que o rei o ponha debaixo dos pés e o esmague. E assim terminariam seus dias. Isso causa raiva e compaixão, e ao mesmo tempo ridiculariza o orgulho deste verme, se isso pudesse ser dado. Assim me via eu diante de Deus, o que me encheu de tal confusão e dor, que me senti renovar em meu coração o rasgo que sofria o bendito Jesus. Depois disso, me deixou, e eu sentia tanta pena e compreendia como é feio este pecado soberbo, que é impossível descrevê-lo. Nessa meditação, a Luísa faz a confissão de seus pecados a Jesus. Ela fala que lembra confusamente que ele pedia frequentemente, né, quando encontrava junto em Nosso Senhor a dor de seus pecados, né, e a graça de que perdoasse tudo o mal que tinham feito. Aí ela fala que às vezes chegava a dizer-lhe
que estaria contente quando de sua própria boca, né, dissesse, né, me dissesse, né, dissesse, né, para ela, né, eu perdoo todos os seus pecados. E Jesus, nosso, e Jesus bendito, né, ao seu, que nada sabe negar, quando é para nosso bem, que uma manhã fez se ver, né, que uma manhã fez se ver, né, e disse para ela, desta vez quero fazer eu mesmo o ofício de confessor. Jesus falou que dessa vez quer fazer eu mesmo o ofício de confessor. Né? E tu me confessarás todas as tuas culpas. E no momento em que fizeres isso, te farei compreender uma por uma as dores que deste ao meu coração ao me ofender. Que não se fala para ela. A fim de que compreenda tu, por quanto pode uma criatura, o que o pecado toma, tome a resolução de preferir morrer do que me ofender. Que enquanto isso, tu entras no teu nada e recito o eu pecador, que nasceu para a Luísa. Né? Aí a Luísa, ela disse que eu, né, que ela entrando nela mesma, né, advertia e percebia toda a miséria e as maldades, né, que diante de sua, diante da presença de Nossa Senhora, ela tremia toda, né, que faltava a força de pronunciar as palavras do eu pecador. E se o Senhor não tivesse infundido, se o Senhor não tivesse infundido em mim uma nova força, né? Se o Senhor não tivesse infundido nela uma nova força, né? Dizendo-me, né? Dizendo-me para ela, não temo, se sou juiz, sou também teu pai. Coragem, sigamos em frente. Né? Ela fala que ela teria ficado lá sem dizer uma palavra. Então diz o eu pecador, toda cheia de confusão e humilhação. E ela via toda coberta, né, por suas culpas, né, que ela fazia por mim, via toda coberta, por minhas culpas, né, você via toda coberta por suas culpas. Dando um olhar, descobri que a culpa que mais tinha ofendido Nosso Senhor era a soberba. Aí ela fala, né, para Nosso Senhor, né, Senhor, me acuso ante tua presença de que tenho pecado soberbo. Aí Nosso Senhor fala para ela, né, aproxima-te do meu coração, ouve-me e ouve o raso cruel que fizeste ao meu coração com este pecado. Aí ela toda tremendo, né, ela fala toda tremendo, né, pôs meu ouvido sobre seu coração, que está todo tremendo, né? Ela pôs seu ouvido ao coração adorável de Nosso Senhor, né? Ela fala, mas quem pode dizer o que eu vi e compreendi naquele instante? Ela fala que mais depois de tanto tempo, direi só alguma coisa confusamente, né? Ela lembra. Lembra-me que o seu coração, ela fala que lembra, né, que o seu coração batia tão forte que parecia que queria. E parecia que queria partir, né, o peito. E logo, né, ela fala que logo me parecia que se despedaçava, né? E pela dor ficava quase destruído. E ela fala, ah, se poderia ter destruído o ser divino com a soberba. Aí ela põe uma semelhança, né? Para fazer se entender de outra maneira, né? Ela fala, ela põe uma semelhança para fazer me entender de outra maneira, não tenho palavras para expressar, né? Então ela. Uma semelhança, ela fala assim, imagina um rei, né? Ela falou, né? Imagine um rei e seus pés, né? Um verme que, elevando-se
inflando, se começa a crer alguma coisa, e que chega a tal atrevimento, que levando-se pouco a pouco, chega à cabeça do rei e quer tirar-lhe a coroa para colocá-la sobre sua cabeça. Logo o despoja de suas vestes reais, o lança do trono e finalmente trata de matá-lo. Mas o pior deste verme é que ele mesmo não conhece seu próprio ser. Engana-se a si mesmo. Nossa, maravilhoso. Isso causa raiva e compaixão, que ao mesmo tempo ridiculariza o orgulho deste verme, que se isso pudesse ser dado. Que assim ela se via diante de Deus, né? Que ela fala que ela se via diante de Deus, né? O que encheu de tal confusão e dor. E que ela me senti renovar, né? O meu coração, né? O rasgo que sofreu o bendito Jesus, né? Então, que ela sentiu renovar em seu coração, né? O rasgo que sofreu o bendito Jesus, que depois disso a deixou, né? Que depois disso a deixou. E ela sentia tanta pena e compreendia como é feio este pecado soberba, que é impossível descrever, né? Ela fala como é feio, né? O pecado da soberba, que ofende muito, né? O coração do Senhor. Será que entendi? Meditação. Amém. Fiat.